Boa noite, pessoal. Sejam bem-vindos. Vamos esperando a turma aí entrando. Azevedo, Caio, Vinícius, Luiz, Fernando, Forquímica, Descomplicada Contadora, o Ricardo Barão. Você não perde uma, hein, Ricardo? Que bom que você está aí. Bruna Castro, Magda, Bárbara, boa noite. Bárbara Freitas, Descomplicada, sejam bem-vindos. Estou vendo uma turma, Patrícia, estou vendo a turma que sempre está aí, né? Não perdem uma. Lilian, Cícero, Gabriel, Cris, Morena, Emerson, Rodolfo, boa noite. A Eneidinha, tá por aí, Eneidinha? Magda, Cadu, Mafer, Cris, boa noite para todos. Então vamos lá, pessoal. Conforme prometi aqui, tem uma frase que eu escrevi, inclusive, no meu primeiro livro, e eu vou dizer: lagartixa não vira jacaré. Primeiro eu vou explicar de onde eu tirei essa frase, depois eu vou explicar para vocês, eu vou contextualizar. Há uns 12 ou 13 anos atrás, eu estava com uma bola de gordura, um lipoma nas costas, e o médico examinou. Eu já tinha tirado um ou dois, né? E eu estava com medo, e eu falei: mas esse troço aí pode virar câncer, doutor Mauro, esse, um lipoma, né? O mesmo lipoma maior. E ele veio com essa frase, ele é muito engraçado. Ele me disse: Eduardo, lagartixa não vira jacaré. Se o troço é benigno, ele não vai virar maligno, não esse tipo de coisa. Eu falei: e se virar? Ele falou: é que nem o seu. E aí ele me falou: é que nem o seu pé virar uma mão. Isso não vai acontecer na prática. Então fique tranquilo, toque a vida, porque desse mal você não vai padecer. E eu me lembrei dessa história para contar o que eu vou contextualizar aqui para vocês. O que a gente mais ouve por aí afora é mudança de personalidade, mudança de comportamento, mudança de vida. Agora estão fazendo treinamento, até mudança de DNA, né? E eu fico horrorizado com esse tipo de coisa, porque isso é uma barbaridade, tá, pessoal? Quando a gente fala em características estruturais de personalidade, aqui eu vou dar alguns, vou fazer alguns enfoques. A gente sabe que personalidade em adultos muda muito pouco. Significa, e aí tem a ver com tudo que nós vamos conversar hoje, que o que você é, a sua personalidade, o seu jeitão de ser, a sua maneira de enxergar a vida, a sua maneira de enxergar as coisas, a sua maneira de agir, ela é muito próxima, ela é parecida a 10 ou 15 anos atrás, e a sua estrutura de personalidade, o seu jeitão, continuará sendo o mesmo daqui 10 ou 15 anos. Grande parte daquilo que a gente é, a gente vai continuar a ser. Por um lado, alguns podem estar se perguntando: mas esse troço não é fatalismo, hein, Eduardo? Pô, se eu sou desse jeito e eu não posso. Será que eu não posso mudar nada? Então vamos lá. Vamos começar a parte mais chata aqui nesse começo, mas eu preciso embasar aquilo que eu vou dizer para vocês. O ganhador do Prêmio Nobel de Economia do ano de 2000, um cara chamado James Heckman, um cara genial, um matemático brilhante, que passou a vida inteira, passou até o ponto que ele ganhou, ele tinha passado 35 anos da vida dele estudando o aprendizado na infância, principalmente. E ele descobriu algumas coisas espetaculares. Isso não tem nada a ver com neurociência nem com psicologia, são dados matemáticos. Por exemplo, uma criança. Qualquer criança de qualquer país, de qualquer lugar, bem estimulada cognitivamente. O que significa bem estimulada cognitivamente? Que a partir dos 3 ou 4 aninhos de idade, entrou lá numa escolinha, aprendeu o português básico, aprendeu as continhas, né, até os 8 anos, as continhas básicas, ou seja, foi bem estimulada em casa, o pai e a mãe contavam historinhas, uma criança normal, como a maioria de nós fomos. Uma criança bem estimulada cognitivamente fala uma combinação, quando adulta, de 12 mil palavras. Guardem esse número. Uma criança cognitivamente bem estimulada fala em torno, uma combinação em torno de 12 mil palavras.
Uma outra criança que não foi estimulada cognitivamente, ou seja, não aprendeu a ler, não aprendeu a escrever, não aprendeu a fazer conta básica, não entrou na escolinha, não foi estimulada em casa, essa criança aos 8 anos fala aproximadamente 4 mil palavras. Eu vou repetir, alguém bem estimulado fala 12 mil, uma criança mal estimulada cognitivamente fala 4 mil palavras. Isso é tese do Prêmio Nobel da Economia. O que significa isso? O grave é que algumas áreas do cérebro, por exemplo, nesse caso, estima-se, né, alguns anos depois, a explicação que veio, é que o córtex orbifrontal do lado direito, uma área do tamanho de um grão de ervilha, ele se cristaliza entre os 8 e os 10 anos de idade. Ele se fecha como se fosse uma argila que secasse. E essa área, que é responsável pelo aprendizado, pela cognição, por algumas coisas muito importantes, se a gente não aprender até essa idade, a gente não vai aprender mais. Significa que essa pessoa que não aprendeu a ler e escrever, se ela se alfabetizar a partir dos 9, 10 anos de idade, ela vai levar essa dificuldade. Ela pode aprender a ler e escrever, mas ela vai levar essa dificuldade para o resto da vida. Pode fazer faculdade, pode fazer mestrado, mas ela vai ter uma dificuldade cognitiva quando adulta. Quando a gente traz isso para a personalidade, para a prática, a gente sabe que existem áreas ou existem idades de otimização do aprendizado. Então, por exemplo, a partir dos 4 ou 5 anos, a criança já demonstra alguns talentos, algumas inteligências. Inteligência lógico-matemática, inteligência esportiva, inteligência auditiva para música, a inteligência esportiva para jogar bola, ela tem facilidade para isso. Inteligência verbal, ou ela consegue se expressar bem, ou inteligência lógico-matemática é muito inteligente. A base, a estrutura da personalidade, o jeitão que a gente vai ser para o resto da vida começa a aparecer mais claramente por volta dos 4, 5 anos, e a partir dos 5, 6, 7, 8 a gente vai evoluindo. Querem ver um exemplo? Quando a gente pergunta, e eu lembro disso com a minha filhinha, tinha lá 5 anos de idade, quando a gente entra numa salinha de crianças de 5 anos e pergunta, quem que é mais engraçado? Todo mundo levanta a mão. Quem que é mais inteligente? Todo mundo levanta a mão. Todo mundo levanta a mão. Quando você entrar nessa mesma classe, dessas mesmas crianças, se você entrar nessa classe aos 9 anos de idade e perguntar quem é o mais inteligente, todo mundo vai olhar e vai falar, aquela ali, ela. Quem que é o mais engraçado? Ele. Quem que é o mais bravo? Aquela lá. As crianças por volta dos 8, 9, 10 anos de idade já demonstram características estruturais de personalidade que muitas dessas características essas crianças vão levar para o resto da vida. Por que eu estou fazendo essa abordagem? Falando uma parte relacionada à matemática, à cognição, o Prêmio Nobel da Economia de James Heckman, outra, o Freud já dizia, né, a importância da primeira infância, mas isso era uma intuição dele, era uma mais de 100 anos atrás, e agora eu vou falar um pouco da neurociência. Pessoal, ainda o James Heckman, ele compara a estrutura da personalidade com um prédio de 3 andares. A gente não consegue mudar a estrutura desse prédio depois de adulto. O que a gente consegue mudar nesse prédio é o acabamento. O que a gente consegue mudar nesse prédio é a pintura, é trocar os eletrodomésticos, deixar mais bonito, fazer reformas, mas a gente não muda, a gente não troca, a gente não transfere, a gente não transforma a personalidade. Significa que por volta dos 12, 13 anos de idade, a gente está com a personalidade estruturada. E a partir do final da adolescência, lá pelos 19, 20 anos, a base do que a gente vai ser para o resto da vida, uma parte genética, metade, em torno de metade genético, a outra parte acabamental, vamos dizer assim, de aprendizado, de repetição de experiências, essas duas partes se juntam e no final da adolescência elas estão formadas. O que significa isso na prática para a vida de um adulto? E aqui eu estou super resumindo, pessoal, são 7, 8 capítulos de livro, são 6 ou 7 horas de treinamento que eu estou falando aqui em 10 minutos. O que significa isso na prática? Significa que a grande maioria das pessoas, a grande maioria dos adultos, as pessoas que passaram dos 20, 22 anos, tem uma base, tem uma estrutura do prédio praticamente pronta. O que a gente pode fazer daí para frente é mexer no acabamento.
E aí, gente, fiquem, a partir de agora, eu vou continuar aqui, fiquem à vontade para mandar perguntas, para fazer perguntas relacionadas a isso que eu já estou falando para vocês, porque tem a ver com o assunto aqui da sequência. Então vamos lá, deixa eu dar um exemplo prático. A estrutura da personalidade não vai mudar, o seu prédio não vai mudar, mas o acabamento sim. Vamos um exemplo fácil. Imagine que você é uma pessoa mais introvertida, calada, tímida, fechada, quietona, prefere ouvir do que falar. Você é uma pessoa reservada, tímida, introvertida. Isso é uma característica estrutural e que, portanto, vai mudar pouco. É o seu jeitão. Aí alguém pode perguntar: é possível uma pessoa de 30, 35, 40 anos, introvertida, tímida, fechada, calada, é possível que essa pessoa aprenda a falar em público, por exemplo? É possível que ela aprenda a dar uma palestra? A resposta é: sim, é possível. Vai sofrer que nem um cachorro, vai demorar alguns meses, provavelmente anos, se fizer bons treinamentos, se treinar bastante, for filmada, aprender a usar técnicas, aprender a usar alguns macetes. Sim, ela pode fazer uma palestra, ela vai em 1 hora, ela pode dar um show. Acabou a palestra, ela volta a ser tímida como ela sempre foi. Então vamos lá. A estrutura da personalidade é a introversão, é o jeitão da pessoa, são as características que essa pessoa vai levar para o resto da vida. Você aprender algumas técnicas, por exemplo, uma pessoa introvertida pode aprender a usar a técnica de vendas. Ela, em meia hora por dia, 1 hora por dia, ela consegue usar. Acabou de usar ou parou de usar a técnica, ela volta para a estrutura, ela volta para o estilo natural. Isso é da pessoa, isso é a personalidade. Então vejam, o que eu quero falar com isso, deixa eu só fazer uma paradinha aqui, a Lilian tá fazendo um comentário aqui. Ela diz: meu filho de 17 anos é tímido, bem introvertido, de poucos amigos. Lilian, isso é característica estrutural, tá? Não precisa nem me contar os detalhes. Ele fala pouco, ele mais ouve, ele tem poucos amigos. Quando tem estranho, provavelmente ele trava. Mas em compensação, deve ser um adolescente mais concentrado, deve ser bom aluno. Porque, como fala o tímido introvertido, como ele fala pouco, ele é tecnicamente orientado. O introvertido fala para dentro, o introvertido pensa muito. O introvertido pensa muito no que vai falar, no que vai fazer, não fala muito. Enquanto o extrovertido tira energia de fora, tira energia da sociabilidade, do relacionamento, do bate-papo, conversar com gente de qualquer jeito. Então, o introvertido tira a força motora, tira a força mental, a força emocional de dentro de si, porque pensa muito, fica sozinho muito tempo. E o extrovertido precisa de gente em volta para conversar, para bater papo, para se enturmar com todo mundo, porque é daí que ele tira a força. Agora, se alguém está esperando ou me dizer, que eu diga: eu vou treinar, vamos treinar, ou prepare o seu filho para ser extrovertido, isso é uma violência, seria uma violência, tá, Lilia? A introversão é uma característica estrutural e não é ruim. Parece, para a gente estar num país mais sociável, num país latino, que introversão até às vezes parece falha de caráter. Isso é uma besteira, isso é uma barbaridade, isso é ridículo. O tímido, ele é quieto, sim, ele é fechado, ele é pouco sociável. Em compensação, ele tem outras habilidades, é muito mais concentrado, é muito mais organizado, tem muito mais poder de observação, tem mais poder de síntese normalmente. E peguem lá, quem são os 3 ou 4 maiores bilionários do mundo? Bill Gates, completamente tímido, introvertido, calado, fechado. Warren Buffett, um sujeito que dá 2 entrevistas por ano a vida inteira, tem 85 anos, e eu podia citar um monte mais. Então, introversão é uma característica estrutural e não é falha de caráter. A Patrícia coloca o seguinte aqui: isso acontece comigo, tenho um perfil de estabilidade, porém sou palestrante e sempre estou na frente das atividades. Pois é, Patrícia. Na verdade, estabilidade, depois eu vou falar um pouco sobre o DISC, é uma coisa um pouco diferente. Se serve aqui para alguém, eu sou uma pessoa, quem me conhece, tá, eu tenho um irmão aí assistindo, acho que a minha mãe está assistindo ainda, tenho um monte de clientes, um monte de amigos. Quem me conhece bem, a minha prima Daniela, acho que está assistindo,
Sabe que eu sou uma pessoa, eu sou introvertido, eu sou um sujeito reservado, eu sou um sujeito mais fechado, eu sou mais envergonhado. As pessoas me perguntam às vezes por que você não faz mais live, por que você não conversa mais, porque eu tenho vergonha, eu me constranjo um pouco. Isso não me impede de ser bem articulado, de falar bem em público, de conversar bastante, e desde criança é assim. É, na roda de amigos ou com estranhos eu não falo nada, e se eu tiver que subir numa latinha, num palco, ou tiver que explicar alguma coisa para alguém, principalmente, obviamente, uma coisa que eu domine, eu falo bastante e falo com propriedade. Acabei de falar, acabei de dar palestra, acabei de conversar aqui com vocês, o que, que eu vou fazer? Eu vou pro meu quarto ler e vou dormir às 9h30 da noite, tá, pessoal? Eu durmo com as galinhas desde os meus 16, 17 anos. Ser adolescente para mim não foi fácil. Imagina um cara que dorme 9, 10 da noite, acorda 6, 7 da manhã todo dia. Sábado, domingo, Natal, aniversário, Páscoa. É uma característica estrutural. O que eu aprendi a fazer na vida foi me respeitar, foi entender. Ainda bem que eu comecei a estudar isso com meus 20 e poucos anos. Eu comecei a entender que as pessoas têm características muito fortes, muito marcantes, e a gente vai ser mais feliz se a gente aprender a respeitar essas características que são estruturais, ou seja, aquelas que vão mudar pouco. Deixa eu dar outros exemplos aqui que vai ser fácil para vocês entenderem. Por exemplo, a pessoa com alto QI, o quociente de inteligência altíssimo, uma pessoa absurdamente inteligente, rápido raciocínio, que faz conta complexa de cabeça. Pessoal, isso é como ganhar na loteria, literalmente. A pessoa já nasceu assim, e muitas vezes com pai analfabeto e com mãe analfabeta. Por algum motivo, né, pulou duas, três gerações e essa pessoa nasceu intelectualmente bem dotada. Se ela tiver um mínimo de oportunidade, um mínimo de escola, um mínimo de chance, essa característica estrutural ela vai brilhar. Imagine o seguinte, o Gabriel está falando aqui que ele gostou muito do Porque a Gente É do Jeito que a Gente É. Meu primeiro livro, Gabriel, foi onde eu comecei essa jornada para explicar isso que eu estou falando para vocês. Então eu estava lá dizendo algumas características, né? Imagine se o Pelé, provavelmente, assim como o Messi, mas vamos falar do Pelé, até porque há 60, 70, nasceu há 80 anos atrás, ele já nasceu dotado geneticamente para ser um grande atleta. Agora imagine se o Pelé tivesse nascido na Albânia e ninguém jogasse futebol lá, ninguém soubesse o que era uma bola de futebol, dificilmente o Pelé teria sido o Pelé. Então, o que eu estou dizendo para vocês aqui, em outras palavras, é a genética precisa encontrar o mínimo do ambiente para que ela floresça. Só que alguém pode estar perguntando, mas eu sou do jeito que eu sou, Eduardo, aqui falando do livro, né? Por causa da minha genética ou porque eu passei na adolescência, na infância, no meu ambiente? Eu vou responder o seguinte, eu não tenho a menor ideia, mas é uma mistura dessas duas coisas. O mais importante, e eu vou repetir, aqui o Montes Componentes, esse é o melhor profissional que eu já vi, que bom, fiz o curso, é ótimo, já comprei o livro também, obrigado, Montes Componentes, eu não sei quem é. O melhor que a gente pode fazer para a gente, o melhor presente que a gente pode se dar, já que nós não vamos mudar muito, lagartixa não vira jacaré, é ser a melhor lagartixa possível. Se você é uma lagartixa, você tem habilidades, por exemplo, lagartixa consegue subir na parede, lagartixa consegue enxergar no escuro, lagartixa come tudo quanto é inseto, é um bicho absolutamente útil, a gente não deve matar, não deve tratar mal, não deve jogar fora se a gente enxergar uma lagartixa, é um bichinho de Deus, é um bichinho iluminado. Agora vocês imaginem uma lagartixa querer aprender a comer carne ou querer comer alface, isso não vai dar certo. Ou ensinar uma lagartixa a ser uma corredora, ou ensinar a lagartixa a nadar, eu nem sei se ela nada, eu acho que não. Do mesmo jeito o jacaré, jacaré é um predador, o jacaré nasce pequenininho, do tamanho de uma lagartixa, talvez até menor. Só que um bichinho que nasce lá com 20 gramas vai pesar 200, 300 quilos. E é outra característica, é outro estilo, o jacaré é predador, o jacaré é um bicho violento, o jacaré é um bicho de topo de cadeia alimentar, é outro estilo.
Outra metáfora que eu uso, já falei em livro, é o gato e o tigre. Gato é gato, tigre é tigre. E pessoal, quando alguém me pergunta, Eduardo, é possível treinar um gato para ser um tigre? E não. E se eu der bastante comida para o gato? Você vai arrumar um gato gordo e dorminhoco, né? Você não vai conseguir transformar gato em tigre. Você pode ser um gato que um bicho ágil que caça rato, que caça passarinho, um bicho que pula de altura, um bicho flexível que se esconde bem, que enxerga no escuro. Mas gato é gato. Mas e se eu for tigre? Não se esqueçam que tigre come 30, 40 quilos de carne por dia. Tigre é um bicho agressivo. Não estou falando só por personalidade. Tem gente que tem personalidade de tigre, é mais agressivo, é uma pessoa mais ousada, é uma pessoa mais, não vou dizer violenta, porque a palavra está errada, uma pessoa mais agressiva pessoalmente, uma pessoa mais ambiciosa, mas é outro bicho. O que eu quero dizer é o seguinte: seja você gato, seja você tigre, procure ser o melhor gato ou o melhor tigre, porque você não vai mudar muito a sua personalidade. Aprenda a usar, aprenda a adaptar, aprenda a entender o que você tem de melhor. Tem uma pergunta aqui da Gisela, uma colocação, deixa eu ler aqui. Minha filha hoje com 24 anos é introvertida, muito inteligente, se formou aos 21 anos em administração e foi a melhor aluna da turma. E hoje trabalha no escritório de consultoria financeira onde foi estagiária. Tá aí, mais um exemplo. Se a gente começar a olhar, aqui a gente vai ver algumas centenas, Gisele. Normalmente as pessoas introvertidas, as pessoas mais quietinhas, mais caladas, como elas são para dentro, elas leem mais, elas tendem a estudar mais, elas também costumam ser menos festeiras. Eu não estou querendo dizer que isso é positivo nem negativo, eu não estou julgando valores, eu estou fazendo uma descrição. A pessoa que é menos sociável, que é menos, sai menos, conversa menos, bate menos papo, é menos festeira, vai fazer o quê? O tempo dela vai ser gasto como? Mais lendo, mais pensando em si, mais estudando, analisando. Então, as pessoas introvertidas, inclusive, tendem a amadurecer mais cedo que as extrovertidas. Essa é uma das diferenças. E já que a gente está falando desse assunto, o Gustavo está fazendo uma colocação aqui. Me vejo extrovertido em minha roda de amigos, mas em público, em uma apresentação de curso, mesmo sabendo o assunto tratado, me sinto introvertido. Na verdade, Gustavo, eu não sei se foi você que me fez uma pergunta aqui no Instagram uns dias atrás e eu respondi. Se foi você, eu vou só aprofundar. Existem pessoas, sim, que em alguns ambientes, com gente conhecida, num ambiente que ela se sinta à vontade, ela fala bastante, ela interage bastante. Num ambiente estranho, que ela não conheça ninguém, essa pessoa tende a ser mais reservada. O que diferencia o tímido do extrovertido é o seguinte: o totalmente tímido é tímido em todos os lugares, independentemente do lugar que ele está, e o extrovertido é um cara de pau. Ele se enturma em qualquer ambiente, em qualquer circunstância, com gente estranha e se bobear falando outro idioma. É gente cara de pau, é gente que é sociável, é gente que não tem vergonha de nada. A maioria das pessoas, gente, e alguns devem estar se perguntando, vocês estão falando assim, poxa, mas eu sou o meio termo, eu não sou nem tão introvertido, nem tão extrovertido. Depende da situação. E, de novo, esse é o ponto a ser analisado. Agora o Gustavo falou que é ele mesmo, e ele contou, se ele me permite o caso, que foi fazer uma entrevista de emprego alguns anos atrás, e ele sempre foi um cara extrovertido, falante, que conversava, e aí deu uma travada na entrevista, deu um branco, passou a maior vergonha da vida dele. E ele tem esse tipo de situação, tá se repetindo. Ele comentou comigo lá nos áudios que eu ouvi, que agora, toda vez que ele tem que fazer uma entrevista, principalmente com alguém que ele não entende, o bicho trava. O que eu estou dizendo, provavelmente que eu disse para ele, eu não sou psicólogo, mas provavelmente a hipótese que eu usaria seria o seguinte: isso aí foi um trauma, foi uma situação extrema que ficou tão forte, ficou tão marcada, como por exemplo, Deus que me perdoe até falar, alguém que é estuprado, né, na adolescência, isso, ou mesmo como adulto. Isso é uma mancha, uma marca, uma dor que provavelmente vai ficar pro resto da vida. Ou sofrer um assalto, né, violento, um estresse pós-traumático. Então, quando acontece, isso vale para qualquer um, tá, pessoal? Quando acontece uma situação muito traumática, muito dura, muito difícil na vida da gente, a gente vai precisar de ajuda, provavelmente ajuda de psicólogo, né, até para entender como é que se deu esse trauma e tratar,
no pós-trauma para que isso seja amenizado. E se a situação for muito grave, provavelmente vai precisar de ajuda psiquiátrica, né? Uma depressão profunda, um medo exagerado, uma ansiedade sem controle, provavelmente vai precisar de ajuda e até ser medicado por um tempo até voltar ao normal. Então, gente, no caso aqui do Gustavo, que eu expliquei para ele, foi isso. Você não é uma pessoa introvertida, você não é tímido, você é uma pessoa que em situações específicas trava. Você vai ter que trabalhar, e eu não faço isso, eu não repito, eu não sou terapeuta, você vai ter que trabalhar com alguma pessoa, né, gabaritada, cuidado para não pegar charlatões que tem por aí, né, que fazem propostas absurdas e absolutamente inexequíveis, nem sabem o que estão falando, tem que trabalhar com gente séria. E eu vi outro aqui nas perguntas que estava dizendo que em algumas situações consegue, o Gabriel dizendo aqui, aconteceu comigo em público, quando fui ler em público. Às vezes, Gabriel, a gente quando criança, se está lendo em público e alguém começa a rir porque você gaguejou, ou por causa do seu sotaque, ou que você errou uma letra ou falou uma besteira, tem gente que faz xixi na calça, adulto, né? Eu já vi casos lá do cara, né, urinar nas calças de medo, de pavor, porque aconteceu uma situação dessa. Existe e está cada vez mais comum, pessoal, e é um horror, e está cada vez mais frequente no dia a dia das pessoas, a síndrome do pânico. Então a pessoa está lá numa situação estressante, numa situação difícil, ou desempregado, ou com medo de ser mandado embora, pressão por resultado, e a vida difícil, e com conta para pagar, e de repente a sensação de morte, né? Um dos sintomas da síndrome do pânico é que a pessoa tem a sensação que está tendo um ataque cardíaco, a pessoa está surtando, a pessoa começa a dar batimento, começa a ficar com dor aqui, tem dificuldade de respiração, corre para o hospital, mede, vê lá e não tem absolutamente nada. Aquilo foi uma crise de ansiedade. E precisa ser tratada, porque cada vez mais, quando a gente abre a porteira do inferno, a tendência é que esses movimentos tendem a voltar. A VNSBH está dizendo que minha ansiedade atrapalha muito. Se serve de consolo, não a síndrome do pânico, mas a ansiedade, eu acho que 70%, 80% das pessoas sofrem, né? 90% das pessoas têm crises de ansiedade, às vezes mais de uma vez por dia, mas não crise de surtar ou de desmaiar. Mas aquela angústia, aquela agonia, aquela dificuldade de... aquela insegurança, aquele medo de que vai ser julgado. Se eu puder aqui, até para mudar um pouco esse assunto, pessoal, se eu puder dar alguma dica para vocês importante, é a seguinte. Uma das maiores besteiras do mundo é esse medo. Eu vi gente aqui que está cada vez mais comum, trava em entrevista, trava quando vai falar em público, trava quando o chefe bota uma pressão muito grande. O gente falou que isso me traumatizou, o Gabriel se traumatizou, crise de ansiedade, lá, um monte de gente fazendo tratamento psicológico. Uma das principais dicas que eu vou dar para vocês é a seguinte. O maior medo, o maior pavor de quem vai falar em público, ou de quem vai conversar com um estranho, ou quem vai fazer uma entrevista, o maior medo é ser julgado. É as pessoas acharem que você é uma fraude. É as pessoas olharem para você e falar, tá mentindo, tá enganando, é um incompetente, ou é uma burra, ou não sabe o que tá fazendo. E isso é uma besteira, porque 99% das vezes, quem tá te assistindo numa palestra não está lá para procurar defeito em você. Quem está te assistindo, quem está te entrevistando lá para uma entrevista de emprego, essa pessoa não tá, ela não quer procurar pelinho ovo, ela não quer te deixar nervoso, essa pessoa não quer te machucar, essa pessoa só está olhando lá, ela quer saber quem você é. Então, quando a gente vai, o tímido sofre nesse ponto mais do que o extrovertido. Quando o tímido vai numa festa, quem é tímido sabe o que eu estou falando, a impressão do tímido é que está todo mundo olhando para ele. É verdade ou não? Acho que estão olhando para o meu cabelo, estão olhando para a minha calça, estão olhando para o meu tênis que está sujo, estão olhando para o meu cotovelo que tem um machucado, as pessoas estão me julgando, quando na verdade ninguém está prestando atenção na gente. Você está lá dando uma olhada em volta e procurando um motivo para sofrer, para se sentir diminuído, para se sentir menor. A grande maioria das vezes, eu vou repetir aqui para vocês, a grande maioria das pessoas, a enorme maioria das pessoas, aqui a Cris, né?
quando vai ficar, vai fazer uma apresentação, fica nervosa, fica ansiosa, mas depois conduz bem, porque as pessoas elogiam. É isso, Cris. Fique à vontade. Quando você for dar uma palestra, tem muita gente que acha que tem que dar um show, tem que ser engraçado, tem que contar piada, tem que ter presença de espírito, tem que mexer com o público. Gente, de verdade, uma em cada 100 pessoas, um em cada 100 palestrantes tem efetivamente, verdadeiramente presença de palco. Isso é raríssimo. A pessoa que consegue interagir com o público sem ficar nervosa, responder pergunta, gozar o pessoal, brincar e ainda continuar com a lógica do seu raciocínio, eu estou falando dos profissionais, é um em 100. Se for pegar na população normal, é um em 100 mil. Então tem muita gente que sofre porque quer dar um show, porque quer ser um desses 100 mil. Quando vai fazer uma entrevista, quer fazer a entrevista perfeita, por isso que quebra a cara. Quando vai fazer uma apresentação, uma reunião com o chefe, quer fazer uma coisa tão perfeita, tão perfeita, tão perfeita, que trava, porque mistura tudo, e aí fica nervoso, embaralha. Então, a minha dica aqui, até para mudar com esse assunto, é relaxe, take it easy, seja mais leve, menos é mais. Teste as suas habilidades, o seu jeitão, do jeito que você é. Se você é uma pessoa mais boazinha, mais submissa, que odeia ofender os outros, o grande motivo de ansiedade é não ser agradável. E aí a pessoa boazinha está sempre debaixo de alguém, ou sempre com medo de ser julgada. Esqueça, isso não é relevante, isso não é importante. Se você tem essa característica de ser uma pessoa mais humilde, mais gentil, mais amável, mais submissa, inclusive, esse é o seu jeito de ser. Cuidado para não virar a chave, para não virar, eu brinco, cuidado para não virar lobisomem. Imagina a lógica de uma pessoa amável, gentil, amistosa, calorosa, fica brava, agressiva, azeda. Vamos pensar que você virou lobisomem. E é isso que às vezes pregam em curso ou em terapia, né? Seja outra pessoa, mude a sua característica e quebre a cara. A gente precisa aprender a usar aquilo que a gente já tem. A gente precisa aprender a usar melhor aquilo que a gente é. É isso que eu tenho para dizer para vocês. Vamos para a próxima pergunta aqui. Não deu tempo de ler todas. Quem tiver perguntas ou quiser contar alguma coisa, vai escrever. O César Noronha diz o seguinte... de novo a timidez, né? Uma pessoa tímida, até que ponto ela consegue se destacar com uma equipe que é despachada? Eu te diria o seguinte, César, a sua chance de se destacar é gigante, é enorme. Se você está numa equipe de 20 pessoas, eu estou exagerando aqui a quantidade, e 19 são sociáveis, falantes, extrovertidas, conversadores, animados, festeiros, e você é o único tímido, o único quietão, a chance de você se destacar, por exemplo, num emprego é enorme, porque provavelmente os extrovertidos são mais desorganizados, eles, às vezes, muitas vezes, prometem mais do que cumprem, eles são mais cara de pau e muitas vezes eles têm dificuldade de chegar até o fim. O introvertido, como é seu caso, provavelmente é mais concentrado, é mais organizado, é mais metódico, fala pouco, mas em compensação é tecnicamente orientado. Produz melhor tecnicamente. Então a chance, na minha opinião, e eu estou sendo sincero, César, de você se destacar numa equipe de pessoas tímidas é enorme. A não ser que desses 20, 19 sejam pessoas que trabalham com relações públicas ou 19 pessoas que se apresentam num show de stand-up comedy. Se você é o único tímido no meio desse monte de fera, é óbvio que você não vai se destacar. Mas é porque você está na profissão errada. É porque você está no cargo errado, é porque você está na função errada. Não porque você seja pior ou melhor do que eles. É diferente. Brian Borges, ele comenta: eu tinha um forte grau de inferioridade com suas palestras, pode dizer que não tenho mais. Me ajudou muito profissionalmente. Tento ser o meu melhor, seja o melhor possível. Obrigado, Brian, mas de novo aqui, né? As pessoas não mudam, as pessoas se adaptam, as pessoas, você não vai, Brian, ser muito diferente. O que você vai ser do que você é hoje, o que você pode ser é um Brian muito melhor hoje do que era 6 meses atrás, e você pode ser um Brian daqui a um ano muito melhor do que o Brian de hoje. Isso não tem nada a ver com mudança de personalidade,
Isso tem a ver com autoconhecimento, com autoaceitação e, obviamente, com desenvolvimento. Quem fica parado é poste. A pessoa que não faz nada, que fica o dia inteiro olhando para o céu, rezando, esperando que vai cair alguma coisa no colo, vai morrer de fome. Eu acredito em Deus. E eu tenho convicção. E eu rezo. E rezo quase todo dia. Eu sempre peço o melhor. Mas eu faço a minha parte. É isso que eu quero dizer para vocês. A fé vazia, a fé fútil, a fé que coloca na mão de alguém, ou de um padre, ou de um pastor, ou de um guru, ou de um mentor, ou seja lá o que for, que é ele que vai mudar a sua vida por causa de um milagre, ou por causa de uma terapia, ou por causa de um livro, isso é um absurdo, isso é auto-engano, isso é deixar o seu destino na mão de outra pessoa. Então, eu acredito em Deus? Eu acredito, eu tenho convicção, eu sou cristão. Eu acho que o ser superior criou regras. Eu raramente falo sobre esse assunto, mas é importante. É um ser superior que criou regras iguais para todo mundo. As regras são as mesmas. A ação e reação, o que eu fizer vai voltar. Se eu me esforçar mais, eu vou receber mais. Se eu for mais honesto, eu vou me cercar de pessoas honestas. Se eu for mais trabalhador, eu vou ter mais oportunidades. Do mesmo jeito que se eu for vagabundo ou preguiçoso, eu vou ter menos oportunidades. Se eu for desonesto, eu vou ter menos oportunidades, provavelmente vou ser preso. Se eu for uma pessoa de má fé, eu vou ter dificuldade. O Gabriel está colocando, é o livre-arbítrio, é isso aí, Daniel. Gabriel, as pessoas recebem, na minha opinião, condições, ou nascem, ou têm regras parecidas. A regra é a mesma, a maneira como a gente usa as regras é que faz a diferença. É óbvio que existem pessoas mais talentosas, que nascem sim mais talentosas, é óbvio que existem sim pessoas que nascem com mais dificuldades, mas nós somos diferentes. Por isso que eu estou repetindo aqui, cada um tem características estruturais de personalidade que mudarão pouco. Então, quanto melhor... Quanto mais eu entender como eu funciono, quanto mais eu entender, eu administrar os meus pontos fortes, quanto mais rápido eu conseguir controlar os meus pontos limitantes e os meus pontos fracos, mais melhor vai ser a minha vida. E quando eu digo ser uma vida melhor, pessoal, não quer necessariamente dizer que você vai ser milionário. Ter uma vida melhor não quer dizer necessariamente que você precise ser famoso. Ter uma vida melhor não quer dizer necessariamente que as pessoas ficam te aplaudindo na rua, ou que você seja uma celebridade, ou que você seja uma pessoa invejada. Isso é a minoria da minoria da minoria. Uma pessoa, eu não quero exagerar aqui, mas estatisticamente, uma pessoa em cada 100 mil efetivamente se destaca da multidão, pessoal. Uma a cada 100 mil pessoas... ou porque nasce com um talento genético absurdo, ou um talento espiritual, e aí eu não consigo explicar, ou porque é absolutamente determinada desde criancinha e faz uma diferença, porque trabalha e estuda 5 vezes mais do que os outros. O que eu estou querendo dizer é o seguinte, uma pessoa a cada 100 mil, a cada 200 mil, efetivamente vai se destacar. Vai virar referência de mídia, vai virar referência para dar treinamento, vai ser dono da própria empresa e vai ser bem sucedido, uma pessoa a cada 100 mil. E o que, que a maioria de nós, gente normal, quer? Ser jogar futebol como o Messi, ser brilhante como o Warren, ser bilionário como o Warren Buffett, jogar tênis que nem o Roger Federer, dar uma palestra como um cara que você super admira, uma pessoa que você super admira, ter 20 milhões de seguidores no Instagram, ou ser um cantor fora de série, ou, na verdade, o que a gente quer é uma ilusão muitas vezes, e sofre horrivelmente, às vezes 5, 10, 15, 20 anos, é que nem um cachorro correndo atrás do rabo, ele corre, corre, corre de um lado, depois que ele enjoa, ele começa a correr do outro, e às vezes as pessoas passam 20, 30 anos, nessa ilusão absurda, procurando ser algo ou botando um foco em alguém ou em alguma função ou em alguma tarefa que não tem nada a ver com a sua personalidade. Eu posso dizer, olha, são 35 anos dando treinamento, são 35 anos dando consultoria,
Eu estou todo dia conversando com as pessoas, literalmente, e o que eu mais vejo é a tal da síndrome do Instagram, né? Todo mundo que se for olhar é rico, é famoso, é bem casado, não tem problema, não fica doente, só aparece em férias com um copo de cerveja na mão, ou com uma caipirinha, ou com um carro conversível, ou tirando foto num país exterior, e às vezes fica usando esse troço, às vezes, a mesma foto 5, 10 anos e fica aquela ilusão. Isso é que nem droga, provavelmente. Eu nunca experimentei, eu nunca fumei maconha na vida, nem. Quem conhece sabe que é verdade. E eu nunca fui experimentar droga porque eu li o tempo inteiro o seguinte: não é que é ruim, é que provavelmente é tão bom que vicia. E a gente sempre vai procurar a tal da viagem, né? É sentir aquela sensação absurda que você sentiu a primeira vez que fumou maconha, cheirou cocaína, sei lá. E aí vai ter uma vida do inferno. É que nem aquela história: você economiza 5 anos para fazer uma viagem, faz a viagem foi espetacular, foi fora de série, você foi feliz. Uma semana depois a pessoa está triste, dizendo que agora quer fazer uma viagem 2 vezes mais cara, porque se for igual não serve. Isso é dar um tiro no próprio pé. Isso é se colocar uma pressão, por isso tanta ansiedade de tanta gente na vida. É você se colocar uma pressão absolutamente desproporcional. É você não se conformar com aquilo que você tem. Eu não estou dizendo só fisicamente, só do ponto de vista financeiro. Eu acho que a gente tem que ter ambição, sim. Eu acho que a gente tem que querer mais. Eu acho, sim, que a gente tem que ser cada vez melhor. Eu tenho convicção em dizer que a gente não deve se acomodar. Mas eu repito, você, eu, nós devemos ou precisamos procurar ser melhor. Eu preciso ser melhor daqui 6 meses do que eu sou hoje. Eu preciso ser melhor. Eu preciso hoje ser muito melhor do que eu era um ano atrás. É esse o princípio. Não é ficar se comparando com gente que você não vai conseguir ser nem próximo nem parecida como o tal do guru. Então, pessoal, é isso. Tem outra colocação aqui, a Cris Carvalho, né? No ambiente de trabalho, os extrovertidos se destacam mais pelo marketing pessoal. O que que eu acho? Na verdade, Cris, não é marketing pessoal, é o jeitão. Se a pessoa é carismática, a pessoa é falante, a pessoa é animada, a pessoa é engraçada, a pessoa é festeira, é claro que ela aparece mais. É claro que no começo todo mundo vai gostar mais dela. Sabe qual é o problema do excesso de extroversão? É virar o Rolando Lero. O que significa virar o Rolando Lero? Aquela pessoa que fala tanto, conversa tanto, é tão animada que a partir de um determinado momento não é mais levada a sério, porque todo mundo percebe que é muita fumaça e pouco fogo, muita conversa e pouca ação. Então, o melhor marketing pessoal que existe é baseado nos resultados que você gere, independentemente de você ser uma pessoa mais dominante ou mais submissa, mais extrovertida ou mais introvertida, mais rápida ou mais lenta, mais detalhista ou mais criativa. A base da vida é: aproveite ao máximo aquilo que você já tem, ao invés de ficar procurando o que você não tem e principalmente procurando isso nas outras pessoas. Você vai quebrar a cara com isso. Deixa eu ver mais umas aqui. Cristiano Marinho, fale um pouquinho sobre inibição em certas ocasiões específicas. Eu falei bastante aqui, Cristiano. Depois você assista o vídeo novo, vai ficar gravado, mas para não deixar sem resposta. Muita gente me pergunta: Eduardo, você fica nervoso quando você vai dar palestra? Ou quando eu vou lidar com o público? Eu vou ser sincero aqui com vocês. Eu vou dizer, vou ser absolutamente honesto. Sei lá, de cada 1.000 vezes que eu fui dar uma palestra, eu não fiquei nem um pouco nervoso em 990. É muito raro eu ficar nervoso numa palestra. É muito, muito, muito raro eu ficar nervoso numa live como essa. É muito raro eu ficar nervoso numa apresentação de assuntos que eu domino. Eu não sou tonto, eu não vou entrar numa live aqui para falar sobre física quântica, porque eu não entendo nada disso. Eu não vou entrar numa live, aliás, eu já entrei em algumas entrevistando médicos aqui sobre a Covid. Eu não vou querer dar aula para médico, eu vou lá como entrevistador. E aí eu fico tranquilo, porque eu só estou perguntando. Eu não tenho que ser, eu não tenho que me destacar de um assunto que eu não entenda. Quando alguém me pergunta uma opinião de um assunto que eu não entendo nada, eu vou dizer: me inclua fora dessa. Esse assunto eu não manjo, esse assunto eu não domino, não vou opinar para não falar besteira. Então, eu acho, Cristiano, que
A inibição, o pior problema da inibição é a falta de confiança. E a falta de confiança vem da baixa autoestima, e a baixa autoestima vem do medo de ser o impostor, é a tal da síndrome do impostor. Muitas pessoas têm isso profissionalmente, né? A pessoa sempre fala assim: eu acho que eu não mereço, eu acho que eu não conheço, eu acho que vão perceber que eu não estudei, eu acho que vão perceber que eu não sou tão bom assim, e fica com isso de manhã, de tarde, de noite, chega na frente, é isso que você vai demonstrar. Então a Gisele está colocando aqui o domínio do conteúdo, isso é básico, pessoal. Você dominar na sua empresa ou no seu trabalho, se você é professora primária, você tem que ser a melhor professora possível. Se você é um instrutor de tiro, você tem que saber atirar mais do que os outros. Se você é um técnico de logística, você tem que dominar esse assunto de trás para frente, de frente para trás. Se você é um advogado criminalista, um advogado civil, você precisa dominar a sua área de atuação. Agora, você chega numa conversa ou com um cliente ou numa apresentação de um assunto que você domina, é claro que você vai passar vergonha. É claro que você vai ter dificuldade. Então a dica é: aprofunde os seus conhecimentos e use aquilo que você tem de melhor. Deixa eu ver mais uma aqui. O Vitor Rodrigues: seu livro Vencer é Ser Você me fez fechar um dos maiores contratos quando eu comecei a empreender. Me fez sentar à mesa com um grande empresário muito conhecido, sem referência. Obrigado, Vitor. Fico feliz em saber, né, esse monte de livros, os meus 5 livros. Oficialmente venderam 400 mil exemplares, cada livro é lido por 5 pessoas, fora as cópias piratas, né? Então, sei lá, 3, 4, 5 milhões de pessoas lendo os meus livros é uma das coisas que mais me honram, mais me orgulham na vida. Ter deixado um legado desse, porque alguma coisa eu fiz a diferença na vida das pessoas. O Brian eu já falei, Gabriel, extintores na parte dos negócios, porque é mais fácil dar opiniões em empresa alheia do que na própria. Ótima pergunta, Gabriel. É muito mais fácil dar palpite na empresa dos outros, ou na vida dos outros, ou no negócio dos outros, ou com o filho dos outros, porque a gente normalmente não está envolvido emocionalmente. É claro que quando alguém me pergunta, Eduardo, eu estou com um problema aqui, me mandaram uma pergunta um dia desse, meu sonho é montar uma cancha esportiva e eu gostaria de fazer um empréstimo, e esse empréstimo vai me endividar por 5 ou 6 anos, você faria ou não, Eduardo? O que eu disse para o cara é o seguinte: eu faria um plano de ação, faria um curso no Sebrae, estudaria bastante, se eu tivesse convicção em fazer esse negócio, eu faria, se eu tivesse em dúvida, fosse demorar mais de 5 anos para pagar, eu não faria. E falei isso com a maior tranquilidade, a pessoa elogiou, agradeceu, ficou feliz, quase chorou. Mas por que é tão fácil? Porque não era eu que estava tomando um empréstimo. O problema não era, eu não ia perder o sono por causa do problema. A verdade é essa, pessoal. É muito mais fácil dar palpite na vida de um vizinho que está sofrendo, que está com problema, porque eu não estou envolvido emocionalmente. E aí eu consigo, isso vale para mim, obviamente. As melhores tomadas de decisão, pessoal, são aquelas que a gente consegue olhar o problema sobre todos os ângulos, 360 graus, e colocar pouca emoção na solução, ou na sugestão, ou na dica. Eu acho que é isso que facilita, é muito mais fácil opinar na vida dos outros do que na própria. E aqui, pessoal, para encerrar, estamos nos 10 minutos finais, daqui a pouco fecha, né? Eu vou fazer uma proposta aqui para vocês nesses últimos 3 ou 4 anos, na verdade, nesses últimos 10 anos. Eu escrevi meu primeiro livro em 2010 e depois Facebook, agora Instagram e tantas coisas mais. Praticamente todos os dias eu recebo algum pedido de alguém pedindo para eu fazer uma mentoria, para eu fazer coaching, pedindo para dar treinamento, para quando é que vai ter o próximo curso aberto. E eu fico absolutamente constrangido, eu fico quase, a palavra não é triste, mas constrangido, né? Dizer para as pessoas: olha, eu não atendo, não faço atendimento pessoal, eu não faço coaching pessoal, eu não faço mentoria, eu não faço. Se eu tiver tempo, eu posso te dar uma dica de graça aqui, eu respondo o seu e-mail, mas eu não faço o curso aberto. E nesses 30 e tantos anos, sei lá, fiz um curso aberto por ano, 2, e mesmo assim foi alguém, ou alguma agência que contratou, juntou as pessoas, cobrou, me botou na sala, eu fui lá, dei o treinamento aberto e fui embora. 99,9% do meu foco nesses 30 e tantos anos foi treinamento fechado, treinamento em company.
Mas de tanto ouvir vocês, né? De tanto ouvir um monte de gente me pedir, me cobrar, o que eu vou fazer agora é o seguinte, eu vou passar um telefone, né? O WhatsApp é meu WhatsApp profissional, daqui a pouquinho, e eu vou fazer um treinamento, eu me proponho a fazer um treinamento aberto de 8 horas para no máximo, número máximo, 15 pessoas, cabe na telinha do Zoom, né? No Zoom cabe até 25, mas eu gosto de trabalhar com no máximo 15 pessoas, porque aí eu consigo dar alguma profundidade. E aí nessas 8 horas, o que, que eu vou fazer? Com 15 pessoas, não vai ser nada gravado, sou eu ao vivo, olhando para a carinha dessas 15 pessoas, eu vou explicar com mais profundidade os conceitos de estrutura e acabamento, dos vieses, por que a gente enxerga tão alto, percepção é tão distorcida. Vou passar o DISC para vocês, já estão me cobrando o DISC 360 graus, eu só não estou falando mais hoje porque ainda não está pronto. Vocês farão, quem se inscrever nesse negócio, vai fazer o DISC com antecedência, vai se autoavaliar, vai passar o DISC para outras 4 pessoas avaliarem quem você é, e quando você chegar no dia do treinamento, eu vou ter o teu perfil na minha mão, eu vou saber qual é a sua percepção, qual é o seu DISC, e qual a percepção que as pessoas têm de você. Vou falar sobre a janela de Johari, vou falar por que, que a gente tem tanta dificuldade de auto-percepção, por que, que é tão difícil achar os pontos fortes e os pontos fracos. E depois de eu fazer esse embasamento, que vai demorar mais ou menos umas 4 ou 5 horas, eu vou conversar ao vivo com cada um de vocês, 15 que estiverem na sala, falando a respeito do seu perfil, né? Então, vou dizer lá, você tem dominância alta, influência baixa, estabilidade média, conformidade alta. O que, que significa isso? Você tem perfil para isso, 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 isso. Você tem 3 minutos para me fazer uma pergunta e eu vou te responder. Próximo, o seu perfil é esse, esse, esse. Por que, que eu faria isso com esse grupo? Porque a gente aprende muito um com o outro. Então, se vocês estiverem num grupo, mesmo que seja um grupo heterogêneo, e obviamente será, mesmo que seja gente que não se conheça, às vezes é até mais produtivo, porque vocês vão ter uma empatia maior, vocês vão se preocupar menos em aparecer, por exemplo, que num curso fechado ou em compra, em que as pessoas às vezes têm medo de se expor, têm medo de perguntar, têm medo de fazer pergunta boba, têm medo de se embananar. E quando a gente está num curso aberto e com pouquíssimas pessoas, eu não vou botar 70, 80, 100 pessoas de jeito nenhum. Quando eu consigo falar com 15 pessoas, eu consigo aprofundar os conteúdos, eu consigo entender quem é cada um, eu consigo mentorear, sim, porque eu dou palpite, eu não fico em cima do muro, eu não sou coach, eu não respondo uma pergunta com outra pergunta, eu respondo com a minha opinião. E aí eu vou fazer um test drive. O combinado é, eu vou dar o telefone, vou deixar aqui o WhatsApp, quem se interessar, o preço não é nada de absurdo, tá, pessoal? É absolutamente razoável, óbvio, né? Para quem consegue pagar um treinamento de alto nível. Se juntar os 15 em uma semana, eu faço daqui 10 dias. Se juntar os 15 daqui um mês, eu faço daqui um mês. E se não der 15 pessoas, eu não vou cobrar nada adiantado de ninguém, eu não faço, né? Mas é um teste que eu vou fazer, um test drive. Será que isso aqui que eu faço funcionaria tão bem quanto os livros, por exemplo? Que eu fiz o primeiro e, sei lá, está na 18ª edição, depois eu fiz o segundo, mais 15 edições, depois eu fiz o terceiro e as pessoas adoraram. Será que eu funciono com curso aberto tão bem quanto eu funciono com curso fechado? Eu acho que sim. Aliás, eu tenho quase certeza. Então vamos ver como é que anda isso. Então quem tiver interesse em saber dos detalhes, né? O programa, quanto custa, como é que faz o DISC, como é que participa do projeto, manda lá uma mensagem para o 41 99124-2204. É isso? Deixa eu perguntar para a Márcia, é isso mesmo. 99134-2204. De novo. 99134-2204. Então, quem tiver interesse, sem compromisso, quem tiver interesse em participar de um treinamento desse, para 15 pessoas no máximo,
manda lá uma mensagem, né? Quando tiver um número lá mínimo de pessoas, sei lá, quando tiver as 15 pessoas, ou se tiver mais do que 15 pessoas, eu vou entrar em contato com essas pessoas e vou conversar a respeito. E alguém, os ansiosos, já estão perguntando: Eduardo, e se der certo? Aí eu faço um segundo com o mesmo grupo, eu faço um terceiro, um quarto, um quinto. Se der certo com o primeiro, eu monto um segundo. O interessante é o seguinte, gente, o desapego sincero e real. É o mesmo modelo que eu uso nas empresas. Quando alguém, o Ricardo Baron está aí, né, da Cooperativa Lar, já fez 3, 4 treinamentos, estou fazendo uma quantidade enorme de treinamentos na Cooperativa Lar. Um grande abraço para vocês. Como eu fiz uma quantidade enorme de treinamentos ano passado com a Bela Agrícola, com a LDC, com essa turma toda. E a minha proposta para todo mundo sempre é a seguinte: faça o primeiro módulo. Se você gostar do segundo, você faz o terceiro. Se você gostar do terceiro, você faz o quarto. Se você não gostar do primeiro, acaba a conversa e fica tudo por isso mesmo. Tem empresas que eu fiquei 18 anos, tem empresas que eu fiquei 15 anos, tem empresas que eu fiquei 10 anos. Você imagina você estar numa empresa, não sei se tem alguém da Somax aí, lá do Paraguai, que eu treinei o Dungo, o presidente, ele foi meu trainee há 28 anos atrás. Eu dei treinamento na empresa que ele trabalhava, na Agrotec, por mais 15 anos, e ele montou uma empresa chamada Somax há 10 anos atrás, e eu estou com ele há 10 anos. Então esse cara, eu estou dando treinamento e consultoria para esse cara há mais de 25 anos. E a conversa com ele é igualzinha era 25 anos atrás. Eduardo, vamos fazer quantos treinamentos esse ano? Não, nós vamos fazer um. Depois do um a gente faz o dois, depois do dois a gente faz o três, conforme for havendo a necessidade, obviamente, conforme você for faturando para poder pagar os próximos, né? Então é essa a proposta, pessoal. Mande a mensagem. Não adianta eu ver vários aqui colocando... Olha lá, o Jean. É você, né, Jean? O Jean Barroso. O Jean sabe o que eu estou falando. Ele trabalha na Somax. O Jean foi meu aluno na Agrotec. Quando, Jean? Desde 2000? É isso ou não? Nós estamos em 2021. O Jean deve ter feito treinamento, já faz treinamento comigo há mais de 20 anos. Acho que é isso. Então, a proposta é essa. Mandem a mensagem lá no WhatsApp. Não adianta deixar o telefone aqui, até porque esse negócio fica apaga, tá, pessoal? É 41 99134 2204. A gente vai fazer um test drive para montar essa turma. O Godoy aqui, me lembro de você quando dava treinamento na WW Delano. Aprendi muito. Godoy, os primeiros treinamentos na Delano eu fiz em 1994. Então foram muitos anos. Olha o Jean Barroso aqui dizendo: comecei a treinar você em 2004, Jean. Então errei a conta. São só 17 anos de treinamento. E você já sabe, né? Dias 27 e 28 eu tô aí em Foz para dar o treinamento para vocês da Somax, né? Vamos fazer 2 dias de livro. De treinamento. A Santana Enéas tem indicação de livro. Santana, boa parte do que eu falei aqui hoje está em dos meus dois primeiros livros. O Por que a gente é do jeito que a gente é, que depois mudou de nome, eu fiz uma besteira, né? Mudei o título para Vencer é Ser Você, mas é o mesmo conteúdo. E o Seja a Pessoa Certa no Lugar Certo. Eu tenho certeza que se você ler nessa sequência, primeiro Vencer é Ser Você, depois o Seja a Pessoa Certa no Lugar Certo, eu acho que você vai gostar. E se você gostar dos assuntos, tem lá 45 bibliografias, no outro tem 50, que você pode se aprofundar nos assuntos que eu comento lá. Ok, pessoal, falta um minuto. Eu sou patologicamente pontual, já me avisaram aqui que não encerra, né? Que não fecha mais de uma hora. Não interrompe. Não, nunca... Estou avisado aqui que não. Mas eu já falei uma hora, foi o combinado. Vencer é Ser Você. Isso aí, o oficial Eventos. Vencer é Ser Você é meu primeiro livro. A Santana aqui vou adquirir, obrigado. Moderno Outlet é do Williams, tudo que desenvolvi em vendas aprendi. Ah, ô Williams, você está por aí, meu cara. Muita sorte, muito sucesso para você nesse recomeço aí. Obrigado, Vitor. Obrigado, Tati.
A Tati tem conformidade alta, né, Tati? Gabriel, obrigado por faz um sorteio para 15 pessoas que estão na live. Você não quer moleza, né, Gabriel? É muita moleza também, né, meu filho? Tá bom. Então, gente, obrigado por terem... Claudinei, Claudinei do Diário, fiz uma palestra lá em 2015 no lançamento do meu livro Negocie Qualquer Coisa com Qualquer Pessoa em Rio do Sul. Foi espetacular, acho que foi um dos maiores públicos que eu falei na vida. Eneida Barreto, ela é minha mãe, tá, pessoal? Então vocês deem um desconto quando ela fala que eu sou importante, maravilhoso aqui, porque é minha mãe. Se a mãe não gostar do filho também, tem alguma coisa muito grave, muito errada, né? Jaqueline, obrigado. Mafê, obrigado. Fábio, obrigado. Foi um grande prazer estar com vocês. Eu tinha prometido lives mais curtas, né, de meia hora, 40 minutos, para não cansar e fazer semanalmente. Mas pelo jeito, acho que eu vou ter que fazer mais algumas aí, porque eu sinto que vocês gostam, que vocês aproveitam, e vocês não sabem como isso me enche de energia, como eu me sinto feliz, como eu gosto de abrir um pouco do conhecimento, da experiência que eu tenho, para um monte de gente que eu não conheço. Então, o Vitor está perguntando qual a próxima live, provavelmente quinta-feira, daqui uma semana, tá? Até a próxima, Elisa, até a próxima, Jaqueline, Rogério, obrigado. O que fica legal aí, gente, são as perguntas, né? São os assuntos relacionados a comportamento, a carreira, a personalidade, a família, a vida, né? Como eu tô todo dia na lida, todo dia tô resolvendo problema de pessoas, e isso tem a ver com família, isso tem a ver com relacionamento, não é só carreira. Acho que acaba sendo bacana, fica interativo, fica legal. É isso, gente. Muito obrigado. Até provavelmente quinta-feira da semana que vem. E com mais alguma novidade para vocês. Provavelmente na quinta que vem eu vou falar mais. Eu vou falar do DISC, porque hoje eu não falei quase nada do DISC. Tá bom? Tchau, tchau, gente. Até.